Mais uma live, né, falando sobre depressão e ansiedade. É um quadro novo que eu criei. E hoje falando um pouco mais da depressão. E algo que pode acontecer baseado na depressão. E quero que você compartilhe essa live, porque é uma informação, é o conhecimento aqui que será compartilhado, é muito importante. É um resultado de atendimentos, né? No caso, para poder. A demanda, né, dessa live aconteceu de acordo com a clínica. Né, para você que não me conhece, eu sou o Whindson Moraes, sou psicólogo clínico, sou coach integral sistêmico, formado pela FEBRASIS, Federação Brasileira de Coach Integral Sistêmico, onde o presidente é Paulo Vieira, autor do Poder da Autorresponsabilidade e também Poder da Ação. Além disso, analista de perfil comportamental, amante da vida e aprendiz empreendedor digital. Tudo isso para realmente trazer assuntos de qualidade, conteúdos aqui de relevância. E compartilha essa live, curte essa live, porque depressão ele pode levar a pensamentos suicidas e pode também levar a outras questões associadas. Então, eu convido você a estar nessa live, chama amigo, parentes, que é de relevância, né? Depois da pandemia, houve um aumento de ansiedade, aumento de depressão, crise existencial, perdas, né? Perda de emprego, perdas de pessoas queridas, amadas. Então são vários itens, né, que pode ter agravado, né? Isolamento, então são uma série de coisas. Então, compartilha, curte essa live e eu vou estar falando um pouquinho sobre esse assunto de hoje. Lucas, foi muito bom te ver, viu? Falando de suicídio, né? Você sabia que há uma relação direta entre depressão e suicídio? É algo muito comum de acontecer isso. Então, a depressão não é uma doença que não só debilita, né, a vidas, mas também encerra vidas. E é por isso que é tão importante entender sobre esse assunto, pois ao perceber os sinais, você poderá tomar as medidas para lidar com a depressão e prevenir o suicídio. Então, nessa live, eu vou te explicar a relação entre depressão e suicídio e como falar sobre o suicídio com alguém. E além disso, você vai aprender a perceber sinais de que a pessoa está pensando em cometer suicídio. Então, depressão e suicídio estão diretamente ligados? A resposta é sim. Pensamento de morte, suicídio são um dos sintomas da depressão. Existem casos de depressão em que a pessoa não pensa em suicídio, mas pensar sobre suicídio é um forte indício de que a depressão está em um nível grave. Infelizmente, a depressão é um dos transtornos mentais que mais fazem as pessoas tirarem a própria vida. Estima-se que mais de 50% das pessoas que cometem suicídio estavam com depressão antes de tirarem a própria vida. Então, sim, é possível dizer que eles estão ligados de forma direta. Nem toda pessoa com depressão tem propensão a cometer suicídio. Dos nove principais sintomas de depressão, você só precisa ter cinco para ser considerado um paciente com a doença. Isso significa, como, né, eu falei antes,
que muitas pessoas são diagnosticadas com depressão e não estão hoje pensando em morte ou cometer suicídio. Entenda em que casos a depressão pode levar ao suicídio. A depressão pode levar ao suicídio quando a pessoa permanece muito tempo sem tratamento e sem reconstruir nenhuma rede de apoio. A pessoa que pensa em suicídio entende que o suicídio é uma forma de escapar de um sofrimento que está sendo muito grande, como se ela visse o suicídio como um último recurso, depois que nada funcionou para eliminar uma dor muito forte. Essa sensação de que nada funciona é muito normal em pessoas que tentaram vários tratamentos para a depressão, mas que não sentem que tiveram resultado. É por isso que quanto mais cedo a depressão for tratada, menor a chance do suicídio. Aí vem uma pergunta: como perceber que uma pessoa com depressão pode estar próxima do suicídio? Segundo a Organização Mundial de Saúde, o suicídio é a segunda causa de morte entre jovens da faixa etária de 15 a 29 anos de idade. Por isso a importância de prestar atenção aos sinais e evitar mais mortes. Existem alguns sinais que podem indicar que a pessoa está fazendo uma despedida desse mundo e está prestes a cometer suicídio. Primeiro, a pessoa que está pensando em cometer suicídio normalmente fala sobre isso. Existe um mito de que a pessoa que vai cometer suicídio, ela não fala sobre, só faz. Porém, estatísticas apontam que uma pessoa que fala sobre cometer suicídio tem 37 vezes mais chance de se matar do que uma pessoa que não fala. Por isso é importante você ouvir as pessoas em volta de você. Procure por frases como, por exemplo: todo mundo estaria melhor se eu não tivesse aqui. Eu não faço falta mesmo. Eu deveria morrer. E outras possibilidades. A pessoa que está decidida a cometer suicídio também pode fazer atitude de despedida. Ela pode escrever cartas, entregar essas cartas para alguém. Ela pode marcar reencontro com amigos antigos, com a intenção de reviver boas memórias e dizer tchau. Além disso, nos dias logo antes do suicídio, a tristeza que antes era constante agora parece ter se transformado em uma anestesia quase pacífica. E nessas horas você, como um familiar ou amigo, precisa perguntar, ou seja, você senta com a pessoa e diz: eu tenho percebido sinais que tem me deixado preocupado. Pode ser que seja só bobagem na minha cabeça, mas eu preciso falar para você. Para mim, parece que você está pensando em suicídio. Faz sentido para você? Então você pode abordar dessa forma. E assim, se você se mostrar aberto e uma pessoa de confiança, é muito provável que a pessoa também se abra com você. Outra questão, outra pergunta que se levanta muito nessa situação: como evitar que o quadro de depressão se agrave? Se a depressão chegou ao ponto de a pessoa pensar em suicídio, então o melhor para evitar que o quadro se agrave é buscar tratamento com um profissional da área de saúde mental, seja um psicólogo, psiquiatra ou os dois. Nessas horas vale a pena fazer uma vaquinha com a família, juntar um dinheiro para patrocinar o tratamento dessa pessoa. Porque mesmo que você esteja em dificuldades financeiras, o que está em jogo é a vida de alguém. A depressão pode ter um impacto tão profundo que a pessoa pode desejar não estar mais entre nós. Então, para evitar isso, esse risco, vale até mesmo passar por um pouco de aperto financeiro. Além disso, existem centros de ajudas gratuitos. Por fim, nessas horas difíceis, também é importante manter a supervisão. Assim, se você acredita que ela está prestes a cometer suicídio, ela não pode ficar sozinha.
Tratamentos necessários para a pessoa com comportamento suicida. Eu vou falar aqui agora para você. Eu já vou pedir para você compartilhar essa live. Curte essa live para que mais pessoas possam ter contato com esse conteúdo tão rico e tão importante. Esse conteúdo pode salvar vidas. Então, compartilhe essa live. Então, quando o transtorno mental atinge um nível tão grave que a pessoa cogita cometer suicídio, a gente sempre recomenda o tratamento completo, ou seja, psicoterapia com psicólogo, farmacoterapia com psiquiatra e mudança de hábitos. Sendo que, quando necessário, o próprio psicólogo pode encaminhar o paciente para o psiquiatra. Dentro das abordagens de terapia, o método que mais mostra eficiência científica no caso suicídio é a questão da psicoterapia, né? A terapia em si, da dialética. E originalmente, né, esse método, ele também deve tratar também o transtorno de personalidade borderline, o qual trata-se também um distúrbio caracterizado por comportamentos suicidas e para suicidas como autolesão. No entanto, nesse tipo de abordagem, ajudam, né, qualquer pessoa que esteja sofrendo de crise de depressão e também tentativa de suicídio. Outros problemas psiquiátricos ligados ao suicídio. Um transtorno que está muito ligado ao suicídio, fora da depressão, é o transtorno de humor bipolar. Entre as pessoas que cometem suicídio, existe uma taxa maior de pessoas com bipolaridade do que as pessoas com depressão. E é por isso que é muito comum no tratamento do transtorno de humor bipolar se receitar remédios base de lítio. Isso porque se descobriu que esses remédios reduzem a vontade de cometer suicídio na maioria dos casos. E, por fim, é preciso buscar ajuda, né, que seja do psicólogo, seja profissionais. E nessa primeira parte é muito importante você que é amigo, família, esteja atento a esses sintomas que eu falei. E é importante também, eu vou falar aqui nessa live, o prevenir o risco, né, da tentativa de suicídio. E eu vou trazer alguns dados para que você possa ficar mais atento. Então, é possível, né, que essa pessoa, esse indivíduo, com a história dela, dependendo da situação da história dela, até aumente 40 vezes mais a chance de suicídio. Então, foi descoberto em pesquisa que em 9 países descobriu que 10 a 18% da população tem ideação suicida, que é 3 a 5% que já cometeram algum tipo de suicídio. Então, nessa parte, né, eu vou trazer também os aspectos psicopatológicos do suicídio aqui, né? O comportamento suicida inclui alguns aspectos que variam em graus de crescente, né, de intensidade e gravidade, e compreender também. Então, ideias de morte, ideias suicidas, desejos suicidas, intenção suicida, plano suicida, tentativa de suicídio, atos impulsivos e suicídio. Eu falei da questão da borderline, que ele pode ter uma variação de humor, e a questão da autolesão. Então, é muito comum também pessoas que tentativa de suicídio, e seguindo essa linha de pensamento, eles podem se automutilar. Então, é muito comum isso. Eu vou trazer alguns mitos e fatos para vocês, né? Um mito que as pessoas falam é: pessoas que falam em suicídio não cometem suicídio. Isso é um mito. Fato: a maioria das pessoas que se matam deram aviso de sua intenção. Suicídio tem intenção absoluta de morrer. A maioria é ambivalente. Suicídio ocorre sem aviso. Isso é mito.
Suicidas frequentemente dão ampla indicação da sua intenção. Melhor após a crise significa que o risco acabou. Isso é mito. Muito suicídio ocorre em um período de melhora, quando a pessoa tem energia e vontade de transformar pensamentos desesperados em ações autodestrutivas. Então, o fato é real. Quando talvez haja uma melhora, uma energia a mais, esses possíveis pacientes têm uma coragem, uma energia a mais para colocar em prática aquilo que eles estão pensando. Outro mito, né? Nem todos os suicidas podem ser prevenidos. E aí é verdade, mas podem ser prevenir a maioria. O fato, pensamentos suicidas podem retornar, mas eles não são permanentes. Em algumas pessoas eles podem nunca mais retornar. Então, existe uma avaliação de risco que é possível fazer com essa pessoa para ver o quanto de gravidade tem essa pessoa, de risco de fato dessa pessoa cometer suicídio. Então, eu vou citar alguns pontos aqui de avaliação, né? Por exemplo, questão de ansiedade, depressão, alcoolismo, né? Quadro psicótico, tudo isso vai agravar essa possibilidade. Preocupação com o efeito do suicídio, né, sobre os membros da família, ideação suicida verbalizada, história familiar de suicídio, melhora do súbita do humor depressivo, sentimento de desesperança. Então são fatos que vão agravar todo esse processo. E existe transtornos mentais que estão associados ao suicídio também, tá? Cerca de 90 a 98% das pessoas que cometeram suicídio apresentaram um ou mais diagnóstico psiquiátrico na ocasião, o que é considerado uma consequência desfavorável de alguns quadros clínicos. Os transtornos de humor, em especial os estados depressivos, representam o diagnóstico mais frequente entre os portadores de doença mental e cometeram suicídio. O diagnóstico de transtorno do humor pode ser feito entre 20,8 a 35,8 dos suicídios. E aí, eu vou passar aqui dados reais para você ter a noção de quanto, né, em cada transtorno psiquiátrico, o quanto de porcentagem em termos de talvez a ocorrência do suicídio. Então, transtorno de humor, né, com depressão, 30,2%. Transtorno do uso de substância, álcool, 17,6%. Esquizofrenia, 14,1%. Transtorno de personalidade, 13%. Transtorno mentais orgânicos, 6,3%. Transtorno de ansiedade, formes, 4,8%. Outros transtornos psicóticos, 4,1%. Transtorno de adaptação, 2,3%. Todos os demais diagnósticos, 5,5%. Sem diagnóstico, 2%. Então, são algumas agravantes, né? E um ponto bem interessante aqui, a literatura falando sobre depressão e suicídio, a literatura indica que 10 a 19% dos pacientes deprimidos cometem suicídio. O grau de risco parece estar relacionado ao tipo de apresentação do quadro depressivo. Então, principalmente a forma melancólica, taxa de suicídio pode ser aproximadamente 50%. O risco pode ser de 8 a 12%. Para o sexo masculino e de 20 a 26% para o sexo feminino. E ainda, né, paciente depressivo não tratados, quando há comorbidade, outros transtornos, né, exemplo, abuso de droga, acompanhados de eventos externos negativos, dificuldade financeira,
A importância clínica da associação entre depressão e suicídio se deve ao fato de que os transtornos de humor ocorrem em proporção elevada na população e frequentes apresentam em sua sintomatologia desesperança e ideação suicida. E sintomas depressivos aparecem com frequência em outros quadros psiquiátricos e no quadro clínico grande variedade de doenças. Então, circunstâncias que sugerem maior intenção de suicida, comunicação prévia intenção de se matar, mensagem ou carta de despedida, proveniências finais como conta bancária, testamento antes do ato, planejamento detalhado, tem precaução para o ato não fosse descoberto, não procurou ajuda logo após tentativa de suicídio, método violento, né, enforcamento, arma de fogo, crenças que o ato seria irreversível, letal, afirmação clara que queria morrer, arrependimento de ter sobrevivido. E aí são alguns pontos, né, para que você possa estar atento a isso, tá? Então são condutas diante de um paciente suicida que é que você precisa ter clareza e ter atenção. São minúcias, mas o que você precisa ficar atento de fato, e é possível você salvar essa vida. Né? Muitos casos acontece isso e está sempre associado a alguma doença associada a isso, né? Depressão, suicida, como eu falei, transtorno de humor, que é o mais comum. Então é importante que você esteja sempre atento, né? Se você está ouvindo essa live, está assistindo e conhece alguém da família, amigo, com essa informação você já consegue ajudar essa pessoa e de fato você conseguir, né, orientar, né? Porque às vezes essa família ela tá fora de conhecimento e ela acaba, em vez de ajudar, acaba potencializando uma situação que poderia ser direcionada, orientada da melhor forma possível. Então, é importante que você possa ter essa clareza, né? E tenha avaliação, né? Se você suspeita dessa pessoa que está, né, seja um amigo, tem como fazer uma avaliação e fazer um acompanhamento. É importante essa rede de apoio para essa pessoa. Então, só chamando a atenção para isso, tá? E claro que o tratamento, né, com psicólogo, alguns casos, médico psiquiatra, vai tomar remédio, né, vai precisar para normalizar. E essa atenção, esse paciente, ele não vai precisar, ele não pode ficar sozinho, tá? Diante dessa situação. Então, esse foi o assunto de hoje, né? Risco de suicídio em paciente com depressão é algo que de fato aumentou muito. Iane, seja bem-vinda. Então, risco de suicídio em paciente com depressão é algo que aumentou muito e a gente precisa trazer mais conhecimento para as pessoas. Porque é o conhecimento que leva a salvar vidas. E essa é a minha missão aqui, de levar conhecimento para mais pessoas e que eu possa inspirar você que está assistindo essa live, acompanhando o nosso trabalho, que você possa levar esse conhecimento também, compartilhando, né, para quem você acha que é importante chegar a esse conhecimento. Tá? Toda segunda-feira eu estou aqui trazendo conhecimento sobre depressão, ansiedade, né, às 8h47, pela demanda da clínica sobre esses dois assuntos, depressão e ansiedade, eu criei esse quadro, essa live, e essas lives vão para o YouTube. Grande Igor, seja bem-vindo. Então, a partir desse conhecimento, né, tanto no YouTube como aqui, faz com que salve vidas, tá? É o meu intuito e que você possa, de fato, compartilhar
esse conhecimento. Dia de quarta-feira, eu estou aqui toda quarta-feira trazendo filmes que eu escolho. E essa semana tem um filme, tá? Inclusive eu postei aqui no feed, dá uma olhada. E esteja quarta-feira para compartilhar aprendizados. E na quinta-feira, eu separo o dia de quinta-feira para falar sobre psicologia e coach, inteligência emocional, para melhorar nossas relações, autoestima, né? Falar de como você pode enfrentar o desafio do seu dia a dia. Se a gente não tiver o nosso lado emocional equilibrado, ter o nosso lado emocional bem, vamos dizer assim, gerenciar bem as nossas emoções, nada vai bem na nossa vida. Então, essa é a proposta para vocês, que vocês possam cada vez mais estar desenvolvendo um autoconhecimento, tá? E eu estou aqui para realmente ajudar e auxiliar vocês. Se você não é inscrito no canal Whindersson Moraes Coach, o link está na bio aqui. E se inscreva, compartilhe, curta os vídeos. Para mim vai ser uma honra, né, ter vocês nessa jornada, tá? Forte abraço, fica com Deus. Se vocês tiverem dúvidas sobre o assunto de hoje e não deu tempo de entender, pode mandar mensagem no direct ou deixar seus comentários abaixo aqui dessa live. Para mim vai ser uma satisfação muito grande responder e tirar suas dúvidas, tá? Forte abraço, fica com Deus, tchau, tchau, gente.